Okay, POH has asked for the control lock, remove parking brakes. Set all switches. Off circuit breakers. Static air. Inertial. Power propeller. Fuel conditions. Open. Ventilation closed. E emergency flap guards. The cockpit dispatching. Switches off, circuit breakers, inertial flaps, protect selectors, ventilation, air conditioning tá off. Blade arret off, emergency power lever, trims, fio chute off e cabine de farol chute off. Só trims um pouquinho para picado aqui. FB checado e emergency equipments também checados. Checados os extintores externos e também os internos. E portas fechadas, pó de carga removido, pods também todos fechados. Vamos embarcar. Pegar a bateria, avionics, checar o database, colocar o plano de voo e vamos pedir a cópia. 5941, ready to copy. 5941 is clear to Sierra Bravo Papa Alpha, climb by the ASET 1B departure, with the ASET transition, then is filed. Expect departure runway 36. Maintain flight level 100. Squawk 3666. 5941 is cleared to Sierra Bravo Papa Alpha. Climb via the ASET 1B departure, with the ASETA transition, then as filed. Maintain flight level 100. Squawk 3666 Azul 5941. Azul 5941 read back correct. QNH is 1022, let us know when you're ready for pushback. QNH is 1022 Azul 5941. SETA Bravo, pista 3,5. Deixar o Flight Director. Nav Mode. No Smoke a gente não tem nessa aeronave. Off, e vamos para o brief então. Cockpit Preliminary Cockpit Preparation Battery, 24V, External Power Off, Avionics On, Initiator Fire Test, GPWS Tested. Fuel Quantity Check 2000, Avionics Off, nos núcleos de belts on. Então nós estamos no Charlie 208, 675HP, cargo, CN1 item 1000 na IACR, CN1 nota relevante para nossa operação, conforme a gente levantou aqui, aeroporto de Jundiaí, não tem nada de significativo. Só temos uma informação aqui do ângulo da pista 18, mas a gente está indo para decolagem, não vai influenciar. Também para Porto Alegre. Nada de diferente lá também, alguns fechamentos de pista, mas que não vão estar operando na nossa operação. 3240 agora o total distante de tamanho de pista, e a gente está sem o ILS da pista 111. Mas hoje a operação lá é muito provável pela 28, pela condição meteorológica que a gente tem lá hoje. Também na descida aqui a gente tem só essa frente que acabou passando aqui, que deixou essa nebulosidade bem suave aqui, e aqui inclusive já está bem limpo, só a temperatura mesmo que ficou um pouco mais baixa. Em DAT não temos nada de descargas né, previstas aí na operação. Aqui a gente tem turbulência severa, só que está no nível 220, então para nossa descida aqui vai ser tranquila, só realmente o vento de proa que vai estar bem forte durante toda a nossa operação aí. Total então de 3 horas e 45 previsto com esse vento e também mais 14 minutos para a nossa alternativa. Na operação do Indy aqui, né, só essa meteorologia mesmo da saída aqui, mas nada que afete a operação realmente. Para o aeroporto de Jundiaí, então, ó, nós temos risco de animais silvestres, pássaros, risco de cefite por conta da Serra do Japi ali, risco de aviação geral, pipas. A pista no 8 é em platô, mas não vai influenciar na decolagem. A gente tem vento de travessa aqui, possivelmente, e também risco de wind shear em caso de tempestade aqui na região. Temos vários suportes aqui, inclusive manutenção, e aí os detalhes aqui é somente para as saídas visuais, nada que influencia na nossa operação aqui. Como nós vamos decolar da 36, nós temos toda essa área descampada aqui do Colégio Agrícola e também a Bandeirantes que fica bem paralela à pista aqui, se necessário a gente pode ir para cima dela. Outros limites aqui de ventos então, né? 20 nós para vento de través, nada que vai influenciar no nosso airport briefing. Para a região sul aqui então, o mínimo de regulamentar para essa rota, ó, de Porto Alegre para Jundiaí, são 2.000 libras, é o que a gente está abastecido aqui, e a rota prevista também, e aí a alternativa principal seria Florianópolis, mas a gente decidiu por Caxias aqui hoje. Charlie 208675 então, uma versão cargo, voo 59141, vamos com 2470 altitude aqui de elevação, o vento está calmo aqui agora, com 2 nós, 9,5 de visibilidade, 12 graus e 20,22. Deixa eu ajustar aqui, 1022. 0,227. 1,865 de torque, subindo com 1,865 também. Vai ser com inercial normal e flap 20 para decolagem. Saída vai ser a seta 1 no alfa, 1 no bravo, né? Com transição em seta e o nível de voo vai ser uma centena. Pista 36, pista seca e o CMR mínimo para essa rota aqui. 2000. Já temos aqui a informação meteorológica lá do destino, mas a gente vai colocar depois. Então a gente está no Oscar Zulu Alpha, 2395, peso de decolagem com 49. E isso daqui então gera o nosso manifesto aqui, né? De Jundiaí para Porto Alegre. 2395 com 49 conferido. 2.000 libras de combustível. E aí o total de carga vai ser 660. Então, distribuído dessa forma aqui, vai dar um índice total aí de 32 para decolagem, 32 para o pouso, já assinado aqui o manifesto. E aí a gente tem nessa condição aqui mais 237 libras de disponível aqui, caso a gente precisasse usar para alguma coisa. Com isso, vamos lá para o nosso before. Pre-flight inspection completed, shocks and covers removed, parking brake set, fuel quantity 2,000 pounds, down to the line. 5941, request engine start. 5941, engine start approved. Engine start approved, Azul 5941. Beacon nav, avionics, clear left, clear right, below the line. Torsion windows closed, beacon on, fuel blast on, avionics off, fuel tank selectors both, emergency power lever normal, power lever idle, propeller controller full forward, free condition lever cut off, propeller air, clear. Before start checklist completed, so fuel blast. Time, starter energized, ignition on. NG, high pressure, no fuel flow. Não, ignore o TT que ele é totalmente errado no simulador. Fuel flow range, monitor NG, NETP. Ok, 46% energized off. Starter off. Fuel bus normal. Airshow, collapse timing, standby, radar, standby. $4,000 initially, 600 pass per minute, and nav. 36, 36. After start, external power off, fuel bus normal, gas extinguish, radar standby, inertial bypass, trim set, altimeters, 1022 set, 1022 set. After start checklist completed. 5941, request taxi. Taxi to runway 36 tower on 118.75 Azul 5941. Lights. Brakes, patch controls, lighting instruments, before takeoff checklist, briefing confirmed, suction gauge checked, flight controls checked, flight instruments checked, flaps, takeoff set, takeoff 20 set, down to the line. Takeoff power, então a gente vai rodar com 70, subindo com 8, 3 faltou aqui só. E o nível de voo vai ser uma centena final. Bom, qualquer falha antes da VR a gente reporta com stop ou gol, abaixo de 60. Acima de 60 a gente só vai decidir parar por engine fire, engine failure, wind shear, aircraft not safe to fly. Qualquer emergência também nós estaremos com flap 20, a gente mantém 85 nós, com flap up a gente mantém 95. Vai da seta no bravo então, 358 que é a proa da pista, a gente vai curvar à esquerda a partir de 3.000 pés, então acima, quando a gente atingir essa direção na altitude, a gente já inicia a curva recolhendo os flaps. 5.700 é a mínima de área nesse setor que nós vamos sair, a gente está restrita a 5.000, então a primeira restrição vai ser 5.000 pés, certo? Após UGX com 5.500, aí 6.000 e depois para seguir na saída. Takeoff runway 36. Parking brake set. Switches off. Closed. Ok. 400 pounds. Ok, generator trip, generator off, standby power on. Check voltagem 1 volt a menos. Reset. Ok, 28 volts, generator off. E standby power também off. Overspeed, standby power test. 1750, mais ou menos 60, tá dentro. Released. 19875. 5941, ready for departure. 5941, winds are 351 at 5 knots, cleared for takeoff. Runway 36, squawk 3666. Cleared for takeoff. Runway 36, squawking 3666, Azul 5941. 3666, auto mode. Lights. And parking brake released. Below the line, overspeed standard power test. Tested. Takeoff runway confirmed. External lights on. Radar on. Radar on. Transponder out. Cabin Hicks mixed air control flight push. Inertial separator normal. If you condition lever, high idle before takeoff checklist completed. Clear left. Clear right. Okay, take off. Take off power set. Speed alive. Southern 5, rotate. Acceleration altitude, flaps 10, speed checked, flaps 10. $3,000, turn left. Flaps up, speed checked. Flaps up. Auto power on. Engine lights off. After takeoff checklist. Engine lights off, inertia normal, climb power set, flaps up, engine instruments checked, down to the line. Sums 1000. André, deixa eu... Azul 5941, contact Brasilia Center on 126.15. Enjoy. Center on 126.15, Azul 5941. 265. Center Azul 5941 at 5,000 feet climbing to flight level 100. 5,500. Azul 5941, good morning. Radar contact. Just 5,500. Out 5,500, depois 6.000 no Gera 24. Next 307, set 6,000. Armed, climb to 902. E aí, pagando UDIs agora. That you Delta 0024. Okay, out 6,000. Leça e a seta sem restrições. Vou colocar direto o destino. Flash plano. Porto Alegre direct. Conforme? Conforme. Direct de Porto Alegre. Heading 228. 228. Set. And flight level 100. Passamos a NSA, então speed 115. Nossa ground hoje vai estar sofrida, viu, cara? 126 aqui nessa subida. O vento vai estar bem crítico mesmo aqui. Já está com 30 nós de través e lá vai ficando cada vez mais alinhado quando a gente vai chegando mais. 8,000, 0 degrees, P2 stall hit on. Então, nosso plano de voo está passando por Curitiba e chegando a chegada em Porto Alegre. Depois, o final vai ser por COTUB. Passamos 1,000. Temperatura baixando agora para -2. Porém, estamos sem umidade visível, sem risco aqui de formação de gelo. Uma centena com -5, vai, vamos colocar aqui. Então o torque vai dar 1,293. Ok, out 10,000. Perto de 1.300. Estamos com 270. O consumo aqui seria estimado 296. Estamos bem abaixo, então. E aí a indicada 148. E aí de ground a gente está agora bem embaixo, provavelmente por conta desse vento aqui. 123 de ground. Então vai ser bem sofrida a chegada, que nem a gente tinha previsto, estimado de mais ou menos 3 horas e 45 minutos para essa etapa. Back the lights off, e o carriage exercise. Nessa falha de pitstream, a gente tem uma falha de pitstream, red pitstream on PFD. Isso daqui é do 208 G1000, deixa eu pegar o outro mais tarde aqui para a gente trocar. Então, control wheel grab firmly, a gente segura firme esse cara aqui. Autopilot trim, disconnect button press, que é esse vermelho. Elevator trim, retrim using manual trim, a gente vai forçar ele aqui. Note, activate each half autopilot and copilot manual electrical trim switches separately to make sure trim does not actuate with only one half switch. A gente usa o trim então aqui pressionando os dois lados aqui no caso, né? Para garantir que eles não estejam acionando somente com um lado só. Né? If red pre-shrink as message clears, procedure completed. If red print remains, autopilot do not re-engage. A gente mantém o autopilot off durante o restante do voo. Então, carriage exercise completed. Bom, e a hora que a gente tiver início da descida a Porto Alegre, então, mais próximo do terminal lá, a gente volta aqui com o voo. Até mais então, pessoal. Valeu. Essa aproximação, já estamos já entrando na terminal aqui de Porto Alegre. Sem de notandas, a gente não tem nada de referente lá. Deixa eu só pegar aqui o nosso datacard. Então, ó, 280 com 15, Takavok, 9 graus, 1023. Então, a elevação lá de 13 pés. Isso dá uma componente de vento aí de 15 de headwind e 4 de left aqui. Eu só marquei errado aqui, mas é flap 20 para aproximar com 90, app de 100. Estimado também diminuiu um pouquinho, né, 800 libras e vai dar mais ou menos 1 hora e 15 minutos de extra fuel aqui. Temos informações de Caxias também, 1019, tá tranquilo lá também para nossa operação. Só realmente teve até indicação recente aí de wind shear. Então no wind component, 280, nós andamos lá 290, então dá 10 graus aqui, com 15 de proa e 4 de travessa. Caso a gente arremeta lá, estamos com aproximadamente 11 graus, um pouquinho menos aqui, 9 graus, vai dar um 865 também para arremetida, se necessário. Tô seguindo aqui com guide, né? Sem nenhum item mel na SR, sem nenhuma limitação de performance e nada de item mel também. Flap 20, VRF de 90, aproximação de 100. Pista seca no momento. Para o airport briefing de Porto Alegre nós temos lá risco de pássaros, laser, obstáculos, aviação geral, edificações e também risco de wind shear. Aeródromo internacional, tipo de operação regular lá, então a gente tem algumas informações aqui a respeito das decolagens para a gente fazer teste de motores um pouquinho antes da cabeceira para poder agilizar a entrada na pista. Então a gente tem aí observar a área de Canoas no setor nordeste, afastado 3 milhas, que é bem próximo ali do aeroporto, e aí temos áreas parcialmente livre de obstáculos e o rio Lago Coaíba, também no setor Whisky lá. Como a gente está aproximando aqui pela 29, qualquer emergência a gente tem essa área descampada aqui nesse setor aqui e também nas arremetidas o rio Guaíba. Aumentou o tamanho de pista lá, né? As componentes de vento então para pista seca, vento de través de 20 e vento de pista seca também para decolagem e pouso, pista 10 nós de cauda no máximo de componente aí. Vamos, então a gente está com aproximando com estimado de chegar lá com 800 libras, nós temos 1 hora e 15 minutos para extra fuel aqui e possibilidade de holding time. Vamos iniciar a descida aqui bem próximo da nossa chegada, já vamos brifá-la aqui já. Nós estamos chegando aqui agora voando Vagal, depois nós vamos voar Cooper e aí sim, quando tiver a 4 minutos de UBRE, nós vamos iniciar a descida pensando em passar o UBRE no 080. Serão 15 milhas para descer para 4.000, bem tranquilo aí a nossa guia de descida. A nossa Star então, já vamos brifá-la completa aqui então, a transition altitude vai ser de 6.000 pés para essa descida. Já estamos voando depois do breg aqui, e aí sim COTUB a 4.000, depois de COTUB nós vamos fazer o procedimento RNAV da pista 29, COTUB 4.000, descendo para o Papa Alpha 024-2300, nós configuramos flap 10 aqui no meio desse procedimento, antes de NETP 20, e aí a gente segue para pouso com a aeronave já configurada com flap 20. Caso de arremetida a gente vai subir então para 4.000 no rumo 288, que é a proa da pista, e aí após 3.000 pés a gente pode curvar então à esquerda direto da CAT, que é no setor oposto do que a gente está vindo aqui, né, da CAT. Aí, provavelmente se a gente for reingressar, a gente vai ingressar por Vugbo aqui. A mínima de setor dessa região, ó, 4.000 para todos os lados aqui que a gente está aproximando. E aí tem a observação de S240 nós aqui, que não vai ser o nosso caso. Então passando o NETP 1510, nós vamos descer até a MDA de 4117 para nossa categoria. Caso não aviste, a gente a 1.3 milhas a gente vai iniciar a arremetida e aí sim, conforme a gente já brifou aqui em cima. Após o pouso lá em Porto Alegre, nós vamos provavelmente seguir pela Foxtrot ou a Alpha, e aí sim a gente segue até o final aqui do pátio 2, posição 21, 22 ou 23, que é os mais prováveis pra gente. Depois a gente vai traxear com a aeronave até o pátio 3, que ela vai ficar lá pra pernoite. Finalizamos então o nosso briefing aqui e vamos pro descent checklist. Approach briefing, confirm, taxi lights on. Minimums, MSA então de 4.000 lá embaixo na descida e descendo até 450 pés, 470 pés que é a nossa MDA, down to the line. Ainda mantemos aqui o P2 da hit e ainda estamos com menos 3 graus. 3.000, o breg mais 5 minutos, iniciando a descida, taxi lights, no 10.021, Azul 5941, contact Porto Alegre, approach on 119er.0. Have a good afternoon. Approach on 119er.0 Azul 5941. 119er.0. Approach Azul 5941 at flight level 09er 5. Azul 5941, good afternoon. Radar contact. Continue descent via the Uber 1 Bravo arrival. Further in of approach to runway 29 with a COTUB transition at Salgado Filho International. Continue descent via the UBRE 1 Bravo arrival. For the RNAV approach to runway 29 with the COTUB transition Azul 5941. Passamos 1,000 to go. Que serão 15 milhas para descer 4.000 pés. 100 to go. Out 8,000. Descendo a próxima 4.000, 242, 242, certo. Ok, voltando no Cotur, descendo para 4.000. Azul 5941, QNH is 1021, cleared for the RNAV approach to runway 29 with a COTUB transition at Salgado Filho International, descent and maintain 4,000 feet. QNH is 1021, cleared for the RNAV approach to runway 29 with a COTUB transition, descent and maintain 4,000 feet. Azul 5941. Ok, clear to the approach. 6 minutes, descending to 4,000. Aqui vão ser 3 minutos, 1.500 pés em descida, para 2.300. Já o 060 de Campinas, de Porto Alegre, 0 graus já. Salgado Filho International, information Quebec, 170 Zulu winds are 307 at 14 knots. Visibility unrestricted. Sky condition BFR. Temperature 14, dew point 3. Current QNH is 1021. Dia 21. Transition level. Set QNH. 1021 set, 1021 set, passing flight level 6200. Check, below the line. Altimeters. 1021 set, 1021 set. Pitot stall hitch, 4 degrees. To stall hitch off, descent checklist completed. 3 minutes to COTUB, 1500 descent, 2300. Next heading 2818, 218, 218, 2300 now. Azul 5941, descend via the COTUB transition to 2,300 feet. Descend to 2,300 feet via the COTUB transition. Azul 5941. Passamos agora a COTUB, descendo para Alfa 2,300,024. O vento está bem razoável mesmo. 290 com meia, tá apagando na torre aqui. Mexida final 289, 289, 289. Azul 5941, QNH is 1021 at Salgado Filho International, contact tower on 118.1. Enjoy your afternoon. QNH is 1021, tower on 118.1, Azul 5941. Tower Azul 5941 inbound for RNAV approach runway 29. Azul 5941, good afternoon. Radar contact. Continue NAV to runway 29, call when established on final. Continue RNAV to runway 29, will call when established on final. Azul 5941. Ok, é o NAV de pés, NETP em 50 segundos. 1600, flaps 10, speed checked, flaps 10. Flaps 20, speed checked, flaps 20. Full forward, landing lights, landing checklist. Flight selectors both, propeller for forward, flaps 20 sets, turn lights on, landing checklist completed. Ok, MDA 1021. Ok, glide path, LNAV and VNAV. Runway inside. Ok, 1000 stable. Azul 5941, winds are 324 at 15 knots, cleared to land runway 29. Clear to land runway 29, Azul 5941. Approaching minimums. Auto pilot off. Minimums, missed approach altitude 4000. Para o ensaio contínuo. Vou aproveitar livrar lá na frente, né? Porque a gente vai estar sem pressa para livrar aqui hoje. LG324 com 1,5. Levemente ele atravessa aqui à direita. Reporte para o WhatsApp. Você vai na posição 276. Azul 4846, pouso autorizado, pista 11, vento 100 graus, e a Alfa 11 Alfa, sabe, 2 décima onda, idle flaps up, stand by, radar off. After landing checklist, trains set, flaps up, frequency level idle, train set, transponder standby, radar off, inertia separator bypass, landing strobe lights off, standby power off, EPTO stall hitch off, landing, after landing checklist completed. Estimado de combustível 800 libras. Bravo e Alfa. Fender, get off. Have the lights off. Beacon off. Sierra, Hotel Delta Bravo, autorizado cruzamento da pista, via taxiway Kilo. Após o cruzamento da pista, chame solo, novamente, 121 decimal 9. Cruza a pista na Kilo, chama solo 219. New parking checklist. Desculpa a informação de tráfego, como tráfego foi 2 horas. Fuel tank selectors off, beacon off, safety belts off, fuel bust off, e parking braking shocks on. Release parking brakes. Parking checklist completed. Atualizar esse cenário, ainda tá com essa estrutura que existia aqui antigamente, que era da Azul, se eu não me engano, que ficava nesse prédio aqui.